Olá, turma! Bom dia para quem é do dia, boa tarde para quem é da tarde, boa noite para quem é da noite. Olha o chapéuzinho aqui, gente. Cortei o cabelo. Nossa! Fui chamada para sair numa sexta-feira, às 4 horas da tarde. Aquele cabelo horroroso, unha sem fazer, um horror. O que que eu fiz? Fui aqui do lado, no salãozinho aqui do lado, para cortar o cabelo. Nossa, cortou. Vou mostrar para vocês. Ficou tudo torto, gente. Tudo torto. Ó, tamanho menor que o outro. Não fizeram o pé do meu cabelo aqui, ó. Não fizeram. Cortaram aqui, mas não fizeram aqui. Ó, muito ruim. Snife, snife, snife. Agora. Deixar crescer para ver o que que vai dar. Então, não sei se fico de chapéu, não sei se fico sem chapéu. Vou ficar sem mesmo. Se alguém ainda souber algum cabeleireiro aqui no centro de Niterói, estado do Rio de Janeiro, me indica, tá? Porque a coisa tá feia. Vamos ao que interessa. É, Natal chegando, né, pessoal? Já postei aí alguns vídeos para vocês, pouquinhos até de Natal, mas eu vi um essa semana que eu vi um prensado não sei se foi numa toalha, ou pano de prato, eu não lembro, mas eu achei muito lindo e resolvi fazer para vocês, né? Só que eu resolvi fazer numa toalha e eu dessa vez bordei a toalha. Sabe aquela minha amiga que é fantasma? Ela faz o pontoitinho, né? Pois bem, ela foi lá, marcou a toalha para mim. Como eu sei fazer o pontoitinho, eu pedi ela para botar na toalha assim: boas festas, né? Aí ela foi, marcou tudo direitinho, começou a primeira carreira e eu vim só fazendo. Então eu já coloquei as boas festas. Vou mostrar para vocês como é que ficou o meu boas festas, ó. Tá vendo? Boas festas. Botei verde, tá? Ainda vou fazer aqui em cima, aqui o um bordadinho aqui em cima e outro aqui. Se chegar, né, que eu comprei na Roma Aviamentos, eu comprei os adesivos de Natal, né? Quer dizer, como aqui o correio tá em greve, eu não sei se vai chegar. Se chegar, eu coloco. Se não chegar, vai assim mesmo, né? E aqui embaixo, então, eu vou fazer um barrado, né? Esse tipo de barrado que eu falei para vocês. Eu fiz aqui uma simulação para vocês poderem ver. Olha, ficou muito bom, ficou, olha, né? Que eu quero colocar. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Fica melhor, ó. Aqui, ó. Boas festas. Aí vem esse prensado aqui, assim, né? Aí, ó, me deram aqui, ó. Essa minha amiga me deu aqui esse passa-fita, ó. Esse passa-fita é todo de Natalzinho, tá vendo? Vou colocar ele aqui para fazer um acabamento, né? Ó, passa-fita aqui. E uma fitinha vermelhinha para fazer o acabamento, tá? E aqui em cima eu vou fazer, né, um fechamentozinho aqui de verde também, tá? Então eu vou ensinar vocês a fazerem. Então o que que vai ser? Vai ser esse prensado aqui, tá? E esse aqui eu não posso ensinar, né, gente? Esse aqui não dá para eu ensinar não, porque eu não sei contar esses pontinhos aqui não, meio que eu já tentei. E minha amiga é assim, eu acho que ela tá esperando eu ficar famosa para ela vir dar uma aula no meu canal, tá? Eu acho que é, porque eu sempre que eu falo com ela. Ela não quer dar aula para mim. Aqui, para ensinar vocês a fazer esse ponto oitinho aqui. Porque esse ponto, gente, olha, não é ponto cruz, tá? Porque não tem verso, ó. Olha o verso da toalha como é que fica. Limpinha. Tá vendo? Não tem verso. O ponto cruz tem verso, tá? Que ele parece, lembra o ponto cruz, mas ele não é ponto cruz. Bem, turma, para vocês fazerem esse plissezinho aqui de baixo, como é que vocês vão ter que fazer? Ó, mede aqui. Tá? O meu aqui, essa aqui é uma toalha de lavabo, tá? Da Dolly, tá? Então ela tem 5,5. Isso aqui pode variar de toalha para toalha, tá? Pra toalha de rosto varia, pra toalha de banho varia, tá? Então vamos lá. 5,5 aqui. Você vai ter que cortar um tecido, tá? De 5,5 mais 5,5. Então 5, 5, 10 e 11. Você vai cortar um tecido de 11 centímetros de largura, porque é frente e é outro lado frente. Tá? Não vai ser um franzido de só de um lado. Porque se a gente fosse fazer franzido só de um lado, do outro lado ficaria o lado avesso. Aí ia ficar. Eu acho que ia ficar feio, tá? Então, pra ela dar uma encorpadinha, né? Então, eu fiz assim.
Pode ser que na hora que eu fizer aqui, eu espreguiçado aqui, que sobra, tá? Não sei. Vamos ver, mas é melhor sobrar do que faltar, né? A parte aberta tá para cima e a parte dobrada para baixo. Eu vou fazer aqui e depois passar na máquina. Ó, vou fazer as dobrinhas aqui, colocando os meus alfinetinhos. Aí, o tamanho do plissê aqui, vocês podem fazer de acordo com o gosto de vocês, gente. Não necessariamente precisa ter o tamanho que eu tô fazendo. Pode ser maior, pode ser menor. Tá? É de acordo com o gosto de vocês. Quem souber já fazer direto na máquina, faz logo na máquina. Tô fazendo assim. Quem quiser também pode fazer, depois alinhava, tá? Faça um alinhavo aqui, aí depois coloca na máquina. Tem várias formas de fazer isso aqui para você fazer um negócio bem bacana. Entendeu? Quem não tem prática, não tenta se aventurar na máquina, não, porque vai sair um maior que o outro, tá? Eu, por exemplo, eu não tenho prática de fazer isso. Estou fazendo aqui a primeira vez. Então, eu estou fazendo assim para mostrar para vocês que às vezes a gente não tem prática, mas tem outras formas de se fazer sem ser aquela velocidade que o povo mostra na máquina, né? Porque o povo bota isso aqui na máquina, aí você olha aquilo que quer fazer e não consegue. Por quê? Porque não é assim tão fácil, né, gente? Isso tudo requer prática. Se você não tiver prática, você não vai fazer daquele jeito que tá ali. E as pessoas não ensinam outro jeito de fazer, né? Então, ó, vai fazendo assim, um a um. Se não tiver esses grampinhos, gente, bota alfinete, tá? Tem problema não. Aí depois você pega uma linha de outra cor qualquer, tá? E alinhava. O que é alinhava, gente? Você pegar aqui, começar aqui numa agulha, fazer pontos largos, tá? Para prender isso aqui. Aí depois você passa na máquina. Depois você passou na máquina, você vai lá e tira o alinhavo, essa linha grande que você passou, tá? Porque você fazendo assim, você vai ver se o tamanho vai ficar direitinho, se um tá mais largo que o outro, tá? Ó, aqui, tá vendo como é que sobrou? Viu? Ó, como é que sobrou aqui, ó, tá? Agora eu vou dar uma olhada aqui e ver se é assim que vai ficar, tá? Ó. Aí, o que vai acontecer aqui, gente? Eu vou ter que cortar aqui um pedaço, tá? Desvirar ele, ó. Vou ter que fazer isso aqui, ó. E costurar aqui. Por quê? Pra ficar aqui um acabamento como esse ladinho aqui, ó. Senão vai ficar um acabamento feio. Ó, preguei, tá? Já medi aqui, ó. Vou alinhavar aqui. E quando chegar aqui, vou mostrar a vocês como fazer. Tá? Já volto. Ó, alinhavei, tá? Passei a linhazinha, alinhavei. Agora eu medi aqui direitinho, fiz as dobras tudo direitinho. Agora aqui eu vou cortar aqui, ó. Ó, vou cortar aqui. Viu? Vou desvirar aqui, ó. E passar uma costura aqui, ó. Pra ficar esse acabamento que ficou do lado de cá. Aguenta aí. Ó. Agora desvirei. Já pregadinho, ó. Tá? Aqui. Certinho. Tá? Agora, o que que vai? Eu costurei até o final e aqui eu comecei no início também. Então, vocês aqui não começam no início, não. Dá um espacinho, tá? Pra você fazer o acabamento aqui. E aqui, quando você for terminar, deixa um pouquinho acabar antes para você poder fazer o acabamento aqui do passa-fita, tá? Eu vou ter que desmanchar um pouquinho aqui e um pouquinho aqui, tá? Por quê? Porque aí eu vou colocar o passa-fita aqui, ó. E fazer o acabamentinho para dentro. Tá vendo? Ó. Aí esse acabamentinho aqui, eu vou jogar aqui dentro e passar uma costura aqui, tá? Cuidado, gente, com a linha de baixo, tá?
Você tem que botar a linha da laçadeira a mesma cor da toalha, tá? Porque se eu botar vermelho aqui, vai ficar aparecendo vermelho aqui, ó. Ó, tá aparecendo nada, tá vendo? Ó. Agora eu vou fazer um acabamentinho aqui em cima, nessa linhazinha verde, e um acabamentinho aqui embaixo, nessa linha verde. E volto pra mostrar pra vocês. Aí, turma, olha só, tá vendo? Fiz o acabamentinho aqui de cima, ó, tá? Aqui de baixo, ó, e ficou assim. Ficou bonito, não ficou? Bem, eu não tenho condições de ensinar esse ponto, quer dizer, o ponto em si, né, que é esse ponto chamado oitinho, né, eu até teria condições de ensinar pra vocês, mas eu não tenho cuca pra fazer essa marcação toda que ela faz, porque fica tudo certinho, tá vendo? Tantos centímetros pra cá, tantos centímetros pra lá, entendeu? Ela fica contando ponto, conta daqui, conta dali, tira daqui, tira dali. Eu não consigo nem enxergar os pontos. Que tirar, contar os pontos. Eu já pedi pra ela dar uma aula pra vocês, mas até agora ela fica, ah, hoje eu não fiz a mão, ah, hoje eu não tô bem, ou, ah, meu cabelo não tá bom hoje. Ela fica dando uma desculpa. Se vocês quiserem que ela ensine esse ponto oitinho pra vocês, bota aí nos comentários, entendeu? Assim, o nome dela é Angélica. Angélica, ensina pra gente ponto oitinho. Angélica, ensina pra gente. Que aí eu mostro pra ela e vejo se a convenço a fazer uma aulinha pra ensinar como é que faz esse ponto oitinho pra vocês, tá bom? Porque você pode escrever qualquer coisa, tá? Eu vou fazer uma outra agora. Deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. Ó, aqui. Já comecei a fazer, ó. Olha só, o que tá escrito aqui? Ó, my name, Cláudia Velasco. Aqui em cima ainda vou bordar a palavra ateliê, tá? Isso aqui é um pano de prato, tá vendo? É um pano de prato. Eu até peguei com a minha amiga Angélica esse pano de prato aqui. Ela fez a marcação toda pra mim, tá vendo? Ó, escolheu tudo direitinho aqui. Só o que é difícil aqui de colocar é acento, mas vamos ver como é que ela vai fazer depois pra colocar o acento no Cláudia e no ateliê. Tá bom? E o que, que eu vou fazer daqui, gente? Eu vou fazer uma bolsa. É, eu vou fazer uma bolsa de pano de prato. Termino minha ideia como é que eu vou fazer, não. Mas eu vou fazer. Deixa eu apagar essa luz aí. Peraí, gente. Aqui, pronto. Eu vou fazer uma bolsa aqui, ó. Ainda não sei como é que eu vou fazer, não. Tem algumas ideias aqui na minha cabeça, entendeu? Que eu vou escrever aqui ateliê Cláudia Velasco, vou fazer uma bolsa pra quando eu fizer a feira, eu botar ela penduradinha. Se alguém quiser, pode até fazer a bolsinha personalizada, com nome, entendeu? Ou escrito qualquer outra coisa. Sem problema, entendeu? Porque eu faço, mas ela que marca. Amiga faz essas coisas. Tá vendo? Pessoal, turma, pessoal, galera não. Galera é um monte de gente apinhada em cima do outro, tá? Amigo, amiga, artesã, artesão, entendeu? Compartilha pra mim. Oh, errado de novo. Compartilha pra mim, tá? Se inscreva. Nossa, eu faço uma confusão danada. Aqui. Aqui tem as abinhas. Clica aqui, tem minhas abinhas, tem outros vídeos. Tem vídeos de utilidade, tá? Utilidade pra vocês. Não é só vídeo de trabalho, não. Artesanal, não. Tem vídeo de utilidade, tem vídeo de... É, qual é a diferença entre papel termocolante, de filme termocolante, como você limpar sua máquina, como você comprar na AliExpress, como é que você inicia para você não perder muito dinheiro na hora de querer começar a costurar. Fiz um videozinho também dessezinho. É, tem um monte de vídeo também super de instrução para vocês. Qual é a diferença entre o que é forro bel, entretela, tem tudo aí. Além dos trabalhos que eu faço, sempre que bate alguma coisa, alguma dúvida de alguém aí, ou alguém bota alguma coisa no comentário, que é isso, Cláudia, que eu não sei o que, eu faço um videozinho pra explicar pra vocês. Tá? Um videozinho normalmente curto, no máximo, quando tem, é 10 minutos. Fora isso, são videozinhos super curtos pra colocar vocês a par de tudo que tá acontecendo. Tá bom? Então, olha só, compartilhe pra mim, tá? Dá um like se gostou. Ok? Então, um beijo lindo no coração de todos vocês. Ok? Fui!